Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. E hoje aqui no canal é fazendo a máscara do menino gato. Então, para fazer a máscara você vai precisar do molde e o EVA na cor que você for usar, tá? No menino gato é o azul, então a gente vai fazer o azul. Primeiro você vai recortar o seu molde. Pronto, pessoal, ficou assim a nossa máscara e você pode estar finalizando aqui, ó, as laterais com a canetinha, tá? Para dar um acabamento mais bonito, tá bom? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, se inscreva no nosso canal e até o próximo vídeo. Tchau!